pessoal, tudo bom com vocês? Fazendo aqui os... hoje é dia de é, né? Quero mandar aí um abraço a todos, um abraço aí a todos que estão aí no, no Instagram, a partir de agora também vão acompanhar com a gente aqui hoje. É mais um anúncio, né? Vou anunciar aí que a partir de agora eu vou ficar fazendo algumas entradas aqui ao vivo, dando informações, principalmente agora que eu tenho um blog, né? O Blog Panteão do Brasil. O Blog Panteão do Brasil, que agora aqui a gente vai estar mais, digamos assim, mais identificado. E vamos passar. A, das informações que são repercutidas no blog também aqui e claro com os comentários que a gente achar que deve fazer é, dentro esse conteúdo também vai para o canal do Júlio Mar Silva no YouTube. Então eu quero agradecer desde já você aí que nos acompanha e só lembrando que a gente vai fazer não vai ser assim um um, um informativo daqueles tradicional com com muita notícia muito é tipo rádio não vai ser uma transmissão onde a gente vai estar tá dando aqui as notícias e comentando e a gente vai fazer isso proposta que seja todos os dias é, vou estabelecer aí um horário que é para a gente possa entrar ao vivo pode ser que seja meio dia pode ser que seja de manhã cedo mas Ainda estou definindo. Vai depender muito da é, de como vai se comportar aí o nosso tempo também. Mas acredito que pela manhã cedo, de manhã cedo é, é bem interessante. É, quem sabe a gente possa entrar duas vezes também. Vão existir ocasiões aí, claro, a gente possa entrar também meio-dia. Se a gente conseguir estabelecer um horário de manhã e outro meio-dia a gente vai fazer isso também. Agradecer a todos. Quero agradecer aqui a Casa de Oxóssi com o Wilson. Inclusive amanhã, dia 5, começa aqui em Caxias o Liquida Bazar. E a Casa de Oxóssi também vai estar participando do Liquida Bazar. Muitas empresas, o Sebrae sempre promovendo e sempre promove é, essas iniciativas importantes para mexer com o comércio, principalmente nesse período agora, período de pandemia. É muito importante que o comércio tenha aí uma mexida, está precisando, né? E o Sebrae sempre traz essas novidades, e é sempre bom perceber que o comércio da cidade é, também adere. e Eu, sei, eu já, já presenciei, já participei, já pude assistir em outras ocasiões o comércio de Caxias sempre reagiu muito positivamente às iniciativas do SEBRAE é, para, para o Liquida bazar. Muito bem. Bem, vamos começar aqui pelo... Eu vou repercutir aqui os assuntos do nosso blog Panteão do Brasil é panteondobrasil.blogspot.com Também vou, de, vou deixar aqui o link sempre aqui na nossa aqui embaixo no endereço, né? E aí você vai poder também saber um pouco lá do, no próprio blog as informações que a gente repercute aqui. Eu compartilhei nesse momento um, um vídeo aqui no blog onde é, destaca é, aquilo que o, o Bolsonaro prometeu que não iria fazer em campanha que agora está fazendo, ou seja, ele disse que não ia se aliar ao centrão e agora está dentro. O centrão está dentro totalmente do governo dele. Trouxe algumas pessoas do governo do Temer, Valdemar Costa Neto, e, enfim, outros e outros nomes e enfim está negociando para não perder uma base política na Câmara e no Senado. E aí ele está fazendo o que disse que não ia fazer, que é a política do da cá. Então fica aí esse registro e você confere essa, esse vídeo completo lá no blog Panteão do Brasil. Também é destaque aqui no blog Panteão do Brasil é, a caminhada que Fábio Gentil, Fábio Gentil realizou uma caminhada lá na Vila São José. O prefeito Fábio Gentil é candidato à reeleição pelo PRB, que na realidade agora é Republicanos, é, grande abraço aí ao professor Chiquinho, que entrou agora e também, professor Chiquinho, que também é candidato a vereador, e é, é uma das apostas aí, novi quem sabe uma novidade aí na Câmara Municipal. É, e Fábio Gentil realizou uma caminhada lá na Vila São José, é, Vila São José que foi totalmente revitalizada na gestão do prefeito Fábio Gentil, e agora candidato à reeleição. Você também confere como foi essa caminhada no blog Panteão do Brasil, panteondobrasil.com, na realidade, panteondobrasil.blogspot.com. E você também vai conferir lá no blog Panteão do Brasil uma informação, olha só, gente, muitas pessoas estão é, deixando de lado os cuidados com a pandemia, mas os governos, tem governos já muito preocupados assim com uma segunda onda. Isso pode, pode sim acontecer e a Itália já deve impor novas restrições ao novo, ao, ao novo coronavírus. Já há um aumento de casos lá na Itália. Neste domingo, o ministro da Saúde falou numa reunião durante, é, que teve uma reunião durante a semana, que vai definir uma estratégia. De reação ao crescimento das infecções pelo novo coronavírus, a Itália registrou neste sábado, dia 3, 2.844 novos casos, o maior número desde o final de abril. Então, essa informação completa também você encontra no blog Panteão do Brasil. Ou seja, não devemos baixar a guarda. Lembro aqui que Caxias é uma das cidades do Maranhão que mais, assim, bem tem, tem enfrentado essa questão. Ela tem Caxias tem tomado medidas assim importantes e cidades acima de 100 mil habitantes no estado do Maranhão Caxias é uma das que tem assim a melhor, o melhor enfrentamento à covid19 inclusive esse enfrentamento foi tão positivo tão eficaz que a UPA de Caxias que antes era hospital referência somente para atendimento de casos para covid19 agora está abrindo é, para outros atendimentos exatamente por conta desse enfrentamento que ocorreu de maneira muito positiva. Não foi só a UPA. Todo um trabalho também nas unidades básicas de saúde e também é, outras e unidades hospitalares, a exemplo do Complexo Municipal de Saúde que ganhou uma UTI com dez leitos, além do hospital de campanha que é o Centro Médico a prefeitura alugou o centro médico para servir como hospital de campanha e vem dando uma assistência muito grande isso aí ajuda bastante e ajudou ba bastante a, a fazer com que a saúde de Caxias não sofresse o que sofreu por exemplo é, o que sofreu assim outros outro estado a exemplo vamos citar aqui exemplo do Amazonas né é, é muito situação muito complicada lá Hoje a, a pandemia está um pouco estabilizada no Brasil, o, o, mas ainda registra diariamente muitas mortes. Às vezes chega a mil mortes por dia. Não é brincadeira morrer mil pessoas por dia. A gente vê a inércia. O governo federal é, está, não está fazendo o que deveria ter feito. E assim, a gente percebe agora e, e só cresce o número de pessoas no Brasil nós passamos de 100 mil mortes sem, é, os números atuais ou seja a gente está quase que competindo com os Estados Unidos na quantidade de mortos e isso não é bom para o Brasil ou seja é, vamos inclusive eu faço eu gosto de fazer essa relação porque assim é, é de maneira é, estrondosa a diferença do que a China fez para o que o Brasil não fez né a China é um, é um país que tem mais de um, um bilhão de pessoas. E aí, é, você vê que eles fizeram um isolamento radical, pontualmente, isolaram a cidade, construíram um hospital em uma semana e, e um monte de providências foram tomadas. Muitas providências. E eles conseguiram isolar. E os casos de Covid-19 na China, onde o vírus surgiu. É comparado a um, a um Estado brasileiro, por exemplo. E aqui no país, nós, não, nós aqui não, pro, o Brasil não proibiu a entrada de pessoas, de estrangeiros no Brasil. Não proibiu, é, não, fez, não fez tornar obrigatório, porque a, o ideal seria que é, tivesse tornado obrigatório nos aeroportos a, a verificação da temperatura, é, uso obrigatório de máscara, uso... E a gente vê um presidente que está é, desrespeitando os protocolos o tempo todo. Mas a gente observa que graças aos a, aos governos e às prefeituras, o governo ah, diga-se passagem, o governo federal fez mal repassar uma parte dos recursos, porque não chegou nem a, a 35%. O dinheiro que era destinado, o, o dinheiro do governo federal... Que deveria ser destinado para a COVID-19, o governo federal não gastou 35% enviando para os estados e municípios. E ainda faz uma propaganda mentirosa dizendo que passou o suficiente. Quando, na realidade, se os prefeitos e governadores não economizassem para investir nesse enfrentamento à COVID-19, talvez o dinheiro já tivesse acabado e a gente estivesse aí numa situação ainda pior. Mas, graças a Deus, houve aquela decisão do Supremo Tribunal Federal, atribuindo não apenas ao governo federal, mas a estados e municípios, a responsabilidade pelo controle da expansão do vírus no Brasil. Temos essa situação. Então, eu espero, a gente espera, continua esperando, porque o governo federal, se você. É, muitas, muitas pessoas não sabem, mas o governo federal não construiu hospitais para assistir à população deveria ter feito isso pelo menos um hospital o governo federal tinha que ter feito em cada capital brasileira e não fez então fez um hospital em Belo Horizonte que não funciona como deveria funcionar então a gente vê a uma eu percebo uma falha do governo federal diante dessa questão e olha só gente aqui no blog Panteão do Brasil tem uma situação muito delicada aqui. Uma família praticamente perdeu tudo lá no município de Aldeias Altas, lá no povoado Tabuleiro. Povoado Tabuleiro que fica distante a aproximadamente 30 quilômetros da cidade, da sede de Aldeias Altas. E lá é, uma residência é, pegou fogo. Ou seja, a residência construída de pau a pique, coberta de palha. O que, que acontece? É, um botijão estava vazando o gás de cozinha e, de repente, uma pessoa da casa chega e é, vai tentar acender a luz da casa. Ou seja, o, o gás que estava em suspensão, ou seja, o fogo, se espalhou diante desse gás que já estava em suspensão. E Pegou fogo na casa. Queimou tudo, a família perdeu tudo, exatamente tudo. Só ficou, é, só retiraram mesmo, eles só saíram da casa com a roupa do corpo. Perderam tudo. E aqui no blog Panteão do Brasil eu deixo aqui o contato, é o oito. Tem um rapaz aqui em Caxias chamado Rai Lopes. Eu entrei em contato com ele, ele que me passou a localização exata aí do é, do povoado Tabuleiro lá, inclusive a gente até confundiu a princípio com o Tabuleiro aqui da cidade de Caxias. Tem um Tabuleiro aqui na cidade de Caxias, Tabuleiro Alegre. Eu imaginava que seria lá, porém ele me informou não, o Tabuleiro de onde esse, esse incidente ocorreu foi no município de Aldeias Altas. Então, a gente pede, você que pode, é, eu até já separei aqui algumas roupas, eu, pessoalmente, vou, vou entregar para o Rai Lopes, é, para que ele possa entregar para a família lá, mas se você pode ajudar, faça a sua parte também. Tem o um número, eu deixei no blog Panteon do Brasil, panteondobrasil.blogspot.com. Você acessa lá e tem essa informação, o título está assim, família precisa de ajuda. E aí você vai anotar aí o número do, se você está se passando a transmissão aqui e você não pôde acompanhar, você vai acessar aí o blog Panteão do Brasil e tem o contato do Rai Lopes. E ele vai é, intermediar essa ajuda para as pessoas dessa, pessoas dessa família lá em Tabuleiro, lá no Tabuleiro no município de Aldeias Altas perderam tudo. Você vai acompanhar também o vídeo. Tem um vídeo que mostra o momento lá em que a casa pega fogo. Isso foi. Esse é acidente. Ocorreu na tarde de sábado. Foi, foi sábado por volta das 5 da tarde, das 17h30 por aí que essa situação aconteceu. Inclusive parou um jogo de futebol que estava acontecendo lá. As pessoas chamou a atenção de todo mundo. Todo mundo tenta as pessoas na realidade ficaram sem, sem ter como ajudar, porque o fogo se alastrou de uma maneira tão rápida, não tinha nem como apagar. Talvez até se os bombeiros estivessem lá, não teria como apagar o fogo, porque estava muito alto. então Mas a gente agora está se mobilizando para poder ajudar essa família. Você, se você puder fazer alguma coisa também, entre lá e faça. Converse aí com o Ray Lopes e dê a sua ajuda. Ah, Aqui no blog também você vai acompanhar informações sobre o acidente que aconteceu também lá em São Luís do Maranhão, no Mix Mateus, lá na curva do 90, no Vinhais, que deixou pessoas mortas e feridas. É uma prateleira, algumas na realidade, algumas prateleiras caíram e foi assim algo que ninguém esperava, né? Foi na Avenida Jerônimo de Albuquerque, no bairro Vinhais, lá em São Luís. Uma das vítimas é Elane de Oliveira Rodrigues, essa jovem de 21 anos, natural do estado do Pará, que morreu durante esse desabamento da, de uma das prateleiras lá do Mateus. Realmente foi algo que chamou muito a atenção das pessoas. Ninguém esperava que uma situação, você está fazendo compras e de repente acontece um desabamento das prateleiras. E ocorreu isso lá em São Luís, num do, numa das unidades do Mix Mateus. É, o Mateus divulgou uma nota informando que a prioridade naquele momento era o socorro as, aos Sim. feridos. E assim foi feito todo um trabalho. O governo do estado disponibilizou toda a assistência de saúde também para que houvesse é, um, uma assistência rápida e eficiente lá para com as pessoas que estavam, eles retiraram toda a mercadoria que estava dentro do, do estabelecimento e para que é, ocorresse aí o resgate dessas pessoas. Algumas pessoas ficaram embaixo de, das mercadorias, situação muito tensa lá. E você acompanha outros vídeos também do momento da... Do desabamento, tudo no blog Panteão do Brasil. A gente registra aqui também nesse primeiro essa primeira live aqui do do Panteão do blog Panteão do Brasil no Instagram. é a missa que foi realizada, a missa das Rosas, mais uma missa das Rosas realizadas, realizada em Caxias. Essa missa ela é organizada pela dona Rosário Gentil, que Há mais de 12 anos faz esse trabalho, né? Ou seja ela ela tem, ela é uma devota de, no, de de Santa Teresinha. E essa festa em honra a Santa Teresinha acontece todos os anos e ela é uma das organizadoras. E a fe, é, esse ano foi celebrada uma missa pelo Padre Rios, inclusive o prefeito Fábio Gentil, que é candidato à reeleição também estava lá. Essa missa também ela é uma forma de homenagear a família, a família gentil. É, principalmente a dona Rosária ela, ela fez uma promessa nas últimas eleições é, para que se o, o, o Fábio, se Fábio Gentil ganhasse a eleição, ele, ela iria fazer ainda mais essa, esses agradecimentos à Santa Teresinha. Ele venceu as eleições e todos os anos... Não só ele participa presencialmente, como também ela faz aí essas homenagens. É, como eu estou falando aqui no nome do prefeito Fábio Gentil, eu acredito que seja importante também, já que ele é o candidato, a gente falar no nome dos outros candidatos. Né? Então, deixa eu ver aqui. O Caxias, nestas eleições, conta com... Oito candidatos. Então, tem muitas opções aí para o eleitorado. Oito candidatos à, à prefeitura de Caxias. Um deles é o prefeito de Caxias, Fábio Gentil, que é candidato à reeleição pelo Republicanos. É, também Adelmo Soares, que é do PC do B. Ele. Ele tem como vice o Adelmo Soares, a Thaís Coutinho. Lembrando que o vice do prefeito Fábio Gentil é o Paulinho. Eles foram, essa dobradinha ganhou as eleições na, no pleito passado e re, é repetida agora novamente. Em seguida, tem o J Alves, que é o Antônio José de Oliveira Alves, do Democrata. Do, aqui só está é DC. Exatamente, do partido DC. Uh, e a vice é a Maiana Cardoso. Exatamente. César Sabá também é outro candidato a prefeito de Caxias pelo MDB. Pedro Barros é o candidato a vice. Constantino Castro. Constantino Castro é o. O partido, do partido PTB. Ele tem como vice Magno Chaves. Estão também em plena campanha. Campanha aí pelas. fazendo caminhadas. Já presenciei o Constantino Castro fazendo é, não apenas caminhada, mas carreata também. Ele, com os apoiadores, estão em atividade política. Júnior Martins também. Júnior Martins é uma novidade aí. Que foi de última hora, ele rompeu com o grupo da. O grupo Coutinho, né? A quem ele era, é, inclusive, foi funcionário do Estado por bastante tempo aí. Era da AGERP, e rompeu com o grupo, lançou uma candidatura é, com o Luiz Carlos Moura. Luiz Carlos Moura, ele era. ele já estava. É, fazendo campanha, uma pré-campanha como do Partido da Mulher Brasileira. E, na última hora, no dia da convenção do Júnior Martins, ele foi anunciado como vice. Então, está aí: Júnior Martins e Luiz Carlos Moura, advogado Luiz Carlos Moura. O Luciano Aldrin, ele é da rede. Lembrando que Júnior Martins é do PSC. Ah, o, o Luciano Aldrin. É, tem, como, tem como vice é, Bago Magno. Exatamente. E ele é da Rede, do Partido Rede. Essa é uma novidade. Eu não conhecia ele. Não, não, sa não sabia da existência dele aqui. Mas é um dos candidatos também. E também tem o professor Arnaldo. O professor Arnaldo é, ele é do PSOL. E o professor Antônio Alves é o seu vice. Todos estão em plena campanha em Caxias. Gente, e candidatos a vereador? Temos muitos candidatos. Na relação que eu peguei aqui do TSE: 359 candidatos a vereador. Muitos vereadores. Muitos vereadores. Vou, depois eu vou, vou fazer um, um vídeo aqui falando um pouco de cada. Não sei se vai dar para falar de todos, mas a gente vai tentar falar aqui. Mas a ideia é que a gente fale de todos, né? Porque senão, pelo menos, falar o nome de cada um, porque é muita gente. Mas a gente tem muitos candidatos. Os principais nomes aí a prefeito são esses. E a população vai escolher no dia 15 de novembro quem será o prefeito de Caxias. Seja desses que estão desenvolvendo aí suas campanhas. No blog, o blog Pantheon do Brasil ele, ele foi criado aí com esse objetivo de compartilhar o aspecto mais político. Né? Ele é mais voltado para o aspecto político. E só para fechar com a informação sobre a, a eleição norte-americana, lá o a eleição norte-americana, Donald Trump. Agora com Covid-19, só lembrando que é, quem não lembra, né? É, Gerou-se uma grande polêmica. Pessoas perderam amizades por conta aí da dessa briga é, do uso ou não da cloroquina no tratamento da Covid-19 tal. Muitas brigas ocorreram, muitas discussões. E agora, Donald Trump está doente, está com Covid. E ele disse que não toma cloroquina. Ou seja, ele. Receita cloroquina, sem ter essa competência. O presidente brasileiro fala aí de cloroquina, sem saber o que está dizendo. Quer que o povo adote a cloroquina, como a. Inclusive, o exército brasileiro está numa saia justa por conta disso, porque fez uma compra superfaturada de cloroquina. Tem cloroquina lá que eles não sabem o que fazer com tanta cloroquina. E agora Donald Trump disse que não se trata com cloroquina. E aí fica feio. O que, que aconteceu? A maioria dos norte-americanos está dizendo agora, numa pesquisa, que Donald Trump podia ter evitado a infecção por coronavírus. E aí, isso está repercutindo na campanha dele. Pode, pode representar uma grande derrota. Uma pesquisa, Y Reuters, aponta que 65% dos norte-americanos é, dizem o seguinte, é, se Trump tivesse dado mais atenção ao risco, ele provavelmente não, não estaria com Covid-19. 65%. Isso aqui pode se transformar em voto a favor de, do, do Biden. Né? Então... Isso pode favorecer o concorrente lá, que já está crescendo cada vez mais nas pesquisas e pode ganhar as eleições. A gente que observa lá, as, as, e acompanha um pouco da política e que observa o cenário norte-americano de vez em quando, é, sempre há essa polarização. Essa, quando, quando há uma eleição, é, a gente viu aí o. O Obama, né, conseguiu fazer uma reeleição tal, mas Donald Trump tende a não fazer isso por conta das besteiras que falou, né. Então, democratas deve voltar, possivelmente deve voltar aí a governar os Estados Unidos. O Donald Trump, inclusive, já disse que não quer aceitar, né, não quer aceitar. Ao caso perca as eleições, não quer. Ele disse que não vai ser pacífica essa transição entre o governo dele e um democrata. Mas tem que sair do governo, né? ou seja, ele tem tendência a, a, a ser um ditador, pelo que ele já demonstrou aí. Porém, os tempos são outros e a, a democracia está um pouco mais fortalecida do que há algum tempo atrás. Então, gente, olha, essas são as informações por enquanto, aqui do blog Panteão do Brasil, e você vai acessar a partir de agora, as informações, não apenas aqui no Instagram, como também no YouTube, que eu vou deixar lá no meu canal, Julimar Silva, esse arquivo, todos os dias a gente vai estar fazendo aqui, vai criar uma cultura de você ficar também mais informado sobre o que está acontecendo, eu vou deixar aqui um pouco das minhas opiniões, são quando a gente se arrisca a dar alguma opinião, a gente corre também o um risco de não ser compreendido, mas faz parte da, do processo, faz parte de toda, de toda uma dinâmica né, de, de, de trabalho. E eu fiz essa opção de também dar aqui a minha opinião de algumas notícias, não vão ser todas, algumas a gente vai apenas informar mesmo. Muito obrigado e até um outro momento. Grande abraço.